bloqueia. É isso. É isso. Mas, desculpa, Delane. A gente tem que trazer informação para os nossos telespectadores. Tá certo, viu? Marisa, e por falar em uma das atrações que estiveram lá no aniversário do Lucas Guimarães, que é justamente a Maiara e Maraísa, veio à tona, né, depois aí de muito se procurar, porque a gente sabe que o pessoal na internet, os detetives da internet acham tudo, encontram tudo. Foi revelada a identidade aí do novo romance que a Maiara estaria vivendo. É isso, viu, Val? E é exatamente aquilo que a gente estava conversando. Tá numa vibes de forma casal? Então você que tá solteiro, meu amor, já pega aí a energia dessa semana, porque tá propício para formar casal, viu? Maiara e Maraísa foi uma das atrações do aniversário do Lucas Guimarães, de 30 anos, como a senhora falou, que aconteceu na terça-feira, gente. A Maiara tem 36 anos, é da dupla sertaneja Maiara e Maraísa, e ela vem sendo aí um dos assuntos mais comentados, gente, nas redes sociais, nesta quarta-feira, no dia 31, ou seja, ontem, viu? Foi pro auge dos comentários a Maiara. O motivo é a identidade desse possível novo amor da sertaneja. E ó, a gente já descobriu quem é e todo mundo ficou muito surpreso, porque as meninas, gente, só para recapitular, já foram até pauta essa semana por conta aí das biritas que elas acabam tomando no palco na hora da apresentação e acabam ali passando alguns perrengues, alguns vexames. Lá no aniversário do Lucas, viu? Teve bebida à vontade, como você pôde ver, Delane saiu de lá arrastada e as meninas também se divertiram muito, viu? Acontece que teve determinado momento que a Maiara, que já tinha sido apresentada a um amigo do Carlinhos Maia, foi para o camarim, esse amigo foi também, e eles ficaram meio sumidinhos da festa, para, inclusive, voltar só depois desse encontro no camarim, que foi autorizado pela própria Maiara, pela sua equipe, viu? Olha, a revelação desse possível boy teria acontecido durante a celebração do aniversário do Lucas Guimarães, gente, lá em Maceió, Alagoas. Segundo o colunista Matheus Baldi, do portal Globo News, a Maiara tá tendo uma fé com o modelo e DJ William Guimarães. Ele que, inclusive, já participou de alguns realities. Ele é de férias com ex. Isso, né? Ele participou do De Férias com Ex e de mais outros dois realities também, viu? A cantora sertaneja foi apresentada ao influenciador William Guimarães durante o evento que, ó, é luxo, foi luxuosíssimo, gente. E, claro, reuniu diversos famosos. Na ocasião, de acordo com as informações reveladas, a noite acabou meio agitada ali, Val, viu, para os dois? Porque as fontes contaram para o portal em off que, após o show, alguns convidados notaram que o William foi até o camarim da sertaneja, onde ele ficou por alguns minutos. No entanto... Vem aí uma coisa muito forte. Pois é. No entanto, Carlinhos Maia foi quem apresentou o influencer para ela. E a informação revelada é que ainda no palco, gente, a Maiara e o William trocaram alguns olhares, ficaram ali naquele flerte e até se abraçaram. Olha que coisa. Contudo, né, pelo tempo que eles ficaram sumidos da festa, o encontro no camarim parece que foi bom, viu? De acordo com a fonte ligada ao in-off do nosso queridíssimo Elan Bastos, a Maiara foi quem autorizou a entrada do modelo no seu camarim. A sertaneja também teria se animado com a presença do rapaz, que, para a surpresa dos convidados, teria rolado até beijo na boca, gente, na frente de todo mundo. Mas ainda não se sabe se é namoro, se é pegação, viu? Eles ainda não confirmaram nada. E olha, o William, ele é um rapaz muito bonito. A Maiara é uma mulher lindíssima, gente. Ela faz um super sucesso, né? E faz dupla sertaneja com a Maraísa. E olha, gente, ela merece. É uma bela mulher, super bem sucedida também. E olha, o aniversário do Lucas Guimarães deu o que falar, viu? Formação de casal, gente saindo arrastada, a festa foi boa, né, Val? A gente sabe que a festa, né, rende aí muitas pautas quando é assim. Eu amo, inclusive, eu amo. Inclusive, essa imagem que está aí no nosso vídeo agora é um momento que os dois, né, estão realmente juntos bem ali. Coladinhos, já mostrando uma certa intimidade. Quando você não conhece a pessoa, você acaba não invadindo o espaço corporal da pessoa, mas quando você conhece, você fica coladinho, não é verdade? É isso mesmo, costumas aí realmente
se especular alguma coisa quando acontece isso. E ainda tem essas informações do In-Off, a gente sabe que, né, que tem credibilidade. Sim, com que mostram que eles estiveram juntinhos no camarim. Só que parece ali meio que, não sei se a Mayra tá meio que na vibe de engatar um romance sério. Acho que ela tá mais naquela fase de querer aproveitar. Isso, ela acabou de terminar, né, há poucos meses, o relacionamento com o também cantor sertanejo Fernando, né? Então eles tiveram pela um relacionamento... Pela qual vez? Vigésima? É, acho que foi bem a vigésima, gente. É ida e volta, né? O relacionamento deles foi aí, rendeu muitas pautas aqui pro programa da tarde, porque era um vai e volta que não acabava mais, mas parece que dessa vez acabou de vez e a gata já tá engatando outro relacionamento.